Rapaziada, antes de começar esse vídeo aqui, quero trocar um papo com você que tem score baixo, mano. Não consegue fazer nenhum financiamento, vai tentar comprar alguma coisa no seu nome e não consegue. Seguinte, no link da descrição vou estar deixando um link aí que vai poder estar solucionando seu problema, certo? E mano, score é muito importante, foi assim que consegui financiar a BM, financiar a Hornet, financiar meu carro, tendo score alto. Então já clica aí no link da descrição, marcha lá, já desenrola lá pra aumentar a sua score e conseguir comprar o que você quiser no seu nome, certo? Marcha pro vídeo. Salve, salve, rapaziada. Primeiramente, que Deus abençoe o rolê. Bailão. Travado. Aqui para alto, pai. Acho que aqui não dá pra passar não, hein? Ou dá? CBR zona? Ligar o alertinha de leve. Sátio. Pra cima pra ver como tá.
tiro lá pra baixo, ver se tem alguma coisa. Então passar, pô. Passar lá pra cima. Ornetão não brinca com serviço não. Tá lotado, filho. Beleza. We'll be right back.
fazendo. O bagulho tá muito lotado, tio. Mano, o bagulho tá quente pra porra, tio. Reserva acende, apaga. Aqui no baile da AM, a luz de temperatura tá acendendo. Pam, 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 pam. Rapaziada, quem não for inscrito no canal, se inscreva, deixa o like, ativa o sino pra chegar as notificações. Quem não acompanha a gente no Insta já dá aquela força, fechou? Segue a gente lá, chegando a 200 mil, eu vou fazer o peão de uma hora no morro com a Hornet. O bagulho tá quente, fio. Dá uma aceleradinha assim que a temperatura às vezes abaixa um pouco. Fala pra você que minha perna tá esquentando aqui, viu, louco? Esfriar, mano. A porra, velho. Acelerar pra tirar o motor, mano. Oh.
complicada, mano. O bagulho é 120 e poucos graus, mano. Baixa nunca. Voltar pro bailão. Deixa o motor respirar um pouco, né, pô? Tomar um ar. Ai, pô. Ixi, a HR desceu ali, mano. Passar vai ser meio osso, hein? Esquenta muito, mano. Que eu passo, travou de novo. Beleza? Bora, pai. O cano da CB1000. CB1000 tá normal, hein? Sem traseira.
travou, fio. Pra subir, pra descer. Ligeiro pra ver se a moto não vai mijar. Suave. Fluido é novo, pô.
esfria de jeito nenhum. Rapaziada, já clica no link da descrição aí, fechou? E vai lá aumentar seu score pra você poder fazer seu financiamento. Tamo junto. Meia hora de vídeo, acho que eu vou encerrar, hein, rapaziada. Mas não travado. Encerrar naquele giro, né? O último. Até aqui, não esquece de deixar o like, ativar o sino para chegar as notificações, e é nóis.